Citroën Occasion, você vai comprar aqui a linha Citroën seminova, revisada com garantia e outras marcas também, né, Maurinho? Outras marcas também, tô cheio de carro, hein? Tem bastante? Tem bastante carro. Então vem pra cá, você tá procurando um seminovo? Se for da marca Citroën, acima de 98... Um ano de garantia, motor e câmbio, mais Citroën Assistance. Tá bom, então você vai ter aí um Citroën seminovo com garantia de Citroën zero quilômetro. Garantia de zero quilômetro no carro usado por um ano. Ótimo, vamos mostrar aqui. Para começar, Scenic RXZ99 para R$23.500. Carro completo, hein, para quem tem família. R$23.500. Agora, você tem um carro aí, quer dar como parte de pagamento? Ótimo, é só trazer para cá. Vocês vão avaliar bem o carro. Avalia bem o carro aqui. Tem o Pedro e a Luciana para ajudar a gente. Boa! Essa aqui é da casa, é a marca da casa. É Citroën Berlingo, ano 2000. Completa com airbag duplo. Boa! Para R$21.000. R$21.000. Vamos caprichar um pouquinho nesse preço. Vamos fazer 20,5, pode ser? Faz 20,5 no carro? Vai, pro final de semana para vender, 20,5. 2.800. Já tá tirando um pouquinho. Agora você vem para cá, dá mais uma pechinchada, tá bom? Mais um da casa aqui. Saraj LX 99 para R$19.500. 5 portas. Tá, essas 5 portas, R$19.500. E tem um Vectra 2000. 2.2 para R$26.000. R$26.000. Você tem um carro aí, pode trazer para cá, dá com parte de pagamento, financiar o saldo até quantas vezes? Até 48. Mostra aqui mais um pouquinho do que eles têm. São mais, quase 100 carros aqui pro final de semana, quase é isso? Quase 100 carros. Avenida Alameda dos Maracatins. 1217. Aqui em Moema, telefone. 5049-6400. Devagarzinho agora, 5049-6400. Citroën Occasion.